Rapaziada, beleza? Bem-vindos a mais um vídeo. E bom, pessoal, hoje estou aqui com um vídeo meio aleatório, meio diferente. Não é nenhuma série do canal, não é nenhum minigame. Não é nada, galera, é uma coisa meio que diferente, né, que eu vou trazer pra vocês aqui. Bom, há alguns dias atrás, mais ou menos um mês atrás, né, eu coloquei um vídeo naquela falando pra vocês que tinha um novo Minecraft e que o PVP seria retirado do Minecraft. Sim, teve um boato aí pelos fóruns e tudo mais do próprio Minecraft, né, que o PVP seria retirado do jogo. E, mano, todos os fãs, todo mundo ficou muito revoltado, mano, porque, mano, PVP é o que faz o Minecraft, né? Seja menos, né, Note? Seja menos. Mas, bom, aquilo era apenas uma brincadeira de 1º de abril, né? Mas, beleza. Mas, galera, saiu uma nova spoiler, digamos assim, né? Que é o seguinte, um dos criadores aí do jogo, né, ele tweetou, sim, tweetou, mano. Então por isso que é muito importante você seguir, tipo, galera que você gosta, porque lá, tipo, eles dão spoilers, dão tudo, tipo, em Twitter, Snapchat, tudo eles dão pelo processo redes sociais, né? Mas, bom, ele tweetou, galera, tipo, alguns spoilers da nova versão do Minecraft. Sim, sim. Eu tô jogando aqui atualmente na 1.8.4. Sim, é a mais recente, né? E vai lançar, galera, a 1.9. 1.9, galera. 1.9, cara. Eu comecei a jogar Minecraft, estava na 1.2, eu acho. Não lembro. 1 ponto alguma coisinha. Não lembro quando eu comecei a jogar Minecraft. Você lembra quando você começou? Se você lembrar, deixa nos comentários que eu quero ler quanto que a galera começou, quem joga mais tempo. Eu jogo faz algum tempinho já. Tipo, eu não gravava vídeos ainda. Tipo, eu já jogava, tá ligado? Já sabia jogar, tudo mais. Mas, bom, o que vai ser adicionado segundo o spoiler dele no Twitter, galera? Vai estar aparecendo aí na tela pra vocês agora um pequeno spoiler que ele mostrou ali no Twitter, galera. Tipo, que é um, mano, vai ser tipo um negócio revolucionário, galera. Vai revolucionar o Minecraft, sério, mano. Vai ser alguma coisa que ninguém nunca jamais viu no Minecraft, galera. Tipo, vai ser um negócio que vai adicionar, tipo, sabe aqueles arqueiros? Eu vou dar um exemplo de Arrow. Arrow é uma série que eu vejo, galera. Sim, de arqueiro, o arqueiro verde. Ele usa, tipo, algumas flechas nas costas pra atirar as flechas dele. Vai adicionar aquele negócio, o arco vai ser normal e vai adicionar novas flechas, pessoal. Sim, novas flechas. Bom, tem acho que 4 ou 5 tipos de flechas diferentes, né? Uma de cada cor diferente, né? Uma vai ser verde, uma vai ser preta, uma vai ser laranja, a outra vai ser dourada e a outra vai ser a normal, né? Pelo que eu li, pesquisei aí na internet, vai ser cada uma feita de um elemento diferente aí do Minecraft, né? Pelo que eu acho que provavelmente vai ser tipo de lava, vai ser de cacto, pode ser de cacto, não sei, pode ser de slime, pode ser de que mais? Verde, pode ser cacto, pode ser slime, acho que só. Aí a coisa, a laranja meio vermelha, né, pode ser tanto rosa, pode ser tanto lava, pode ser, sei lá, tem tanta coisa que pode ser. A preta pode ser preto mesmo, a tinta do polvo, né, pode ser, acho que só. A branca vai ser a normal, que é da pena da galinha, né, e a outra, aqui, nossa, tem um bicho gigante aqui, cê é louco, cachoeira, sai fora. E a outra é a dourada lá, né, a amarela, que pode ser de ouro, pode ser de glowstone, pode ser de própria lã amarela, né, que dá o negócio. Então vai ser muito legal, velho, que vamos ter flechas diferentes e provavelmente elas vão ser tipo um mod, né, galera, tipo, por exemplo, eu tô com uma flecha de lava, tipo, supondo, a laranja é de lava, por exemplo, eu vou atirar e vai, tipo, dar fogo no meu adversário, no mob e tudo mais, eu acho, né, eu acho, seria muito legal, tipo, um mod no vanilla, tá ligado, seria muito da hora, porque, mano, seria muito mais fácil pra zerar o Minecraft, seria muito mais legal, tipo, imagina num Hunger Games, num Skywars, você craftando uma flecha de lava, mano, ia ser muito louco, velho, na moral. Ai, sai fora, bicho, sai fora, nossa, seria muito louco, galera, sério, muito louco. E, mas, tipo, imagina a de ouro, sei lá, não sei o que a de ouro daria, daria alguma, sei lá, alguma magia, eu acho. A de cacto também não sei o que daria, não sei, tem que ver certinho. E também, galera, do lado ali do negócio do arco ali, do negócio onde põe as flechas, foi adicionado também, galera, um novo item, pelo que me parece, né?
parece que foi adicionado um escudo, sim, um escudo, velho. Eu acho que todo mundo sabe que é um escudo aí, né, que vê meu canal, todo mundo sabe que é um escudo. Mas pra quem não sabe, um escudo é alguma coisa que protege você, tipo, de alguma coisa, uma barreira. Tipo, igual o Capitão América tem, tipo, igual um monte de herói tem, tá ligado? Um escudo, basicamente, vai, sei lá, vai, o cara vai dar um tiro, vai bater no seu escudo, vai, não vai pegar em você, tá ligado? É uma proteção. Então vai ser adicionado escudos, mano, muito legal, velho, muito louco, velho, sério. Eu não sei como que vai ser o crafting desse escudo, né? Espero que não seja muito caro pra fazer esse escudo, porque, né, no Minecraft nós é pobre. Mas é pobre aqui, note, nem é o note, mas que faz mais beleza, né? Então, espero que não custe muito. E, galera, eu tava pensando, vocês estão trocando uma ideia com a galera no Skype ali, né? E tava pensando, mano, quantos anos vocês acham que o Minecraft tem de vida útil ainda? Tipo, quantos anos vocês acham que o Minecraft ainda vai durar aí no mercado? Porque, mano, eu tava falando com os caras, a Microsoft, ela não é burra, tá ligado? Ela não é burra. Ela não iria comprar um Minecraft só por comprar. Ela tem algum... Eu acho, eu, Wolf, eu, Gabriel Wolf, acho que ela vai fazer, tipo, muita coisa ainda. É, uma coisa que eu acho que eles deveriam fazer é essa galera aí que sabe mexer com mods, sabe fazer mods e tudo mais, que fez esses mods aí, tipo, Hot Spawn, Mod Creators, esses mods mais, tipo, principais, tipo, cabeça de chaves dos mods. Tipo assim, você vai fazer uma série hoje em dia, você vai colocar o quê? Um Mod Creators? Ou vai colocar, sei lá, um Hot Spawn? Vai colocar, sei lá, esses mods mais, tipo, principais do Minecraft, tá ligado? Pegar esses caras que fizeram esses mods sensacionais, mano, e colocar eles pra trabalharem, pra fazer mods, porque, mano, mods pra mim é o que deixa o Minecraft mais divertido, que deixa o Minecraft, mano, com essa vida que ele tem, tá ligado? Então, eu espero que a Mojang seja esperta e faça isso, mano, tá ligado? Seja esperta e, mano, invista nesse jogo, mano, porque eu acho que, se duvidar, ainda tem mais uns tempo aí de coisa, hein? Mais uns tempo de vida, eu acho, hein? Então, galera, mano, eu espero que o, mano, Minecraft cada vez mais fique mais legal e mais interessante de assistir aí no YouTube, né? Porque, mano, eu acho que ainda tem muito tempo de vida útil, espero eu, né? Espero. Vamos torcer, porque é um jogo sensacional, velho. Eu, particularmente, jogo Minecraft, galera, já, tipo, mano, 3 anos, 2 anos e pouquinho, e nunca enjoei, mano. Sempre gostei de jogar PVP, construção, tudo mais. Então, velho, pra mim é um jogo fantástico, tá ligado? Então, é isso aí, galera, meu. Então, eu espero que a 1.9 seja muito louca. Vamos fazer várias séries aqui com a 1.9, com certeza, tá ligado? Tipo, fazer hardcore na 1.9, imagina, com arco de fogo, tipo... Imagina, tipo, no PVP lá, atacando, sei lá, o Edu com um arco de fogo lá, muito louco, velho. Nossa, vai ser muito da hora. Imagina chegando com um escudo, velho, no hardcore, mano, vai ser muito da hora, velho. Então, vamos ver como que vai ser. Vamos torcer pra vir muito legal a 1.9. Nossa, quase derrubei tudo. Pra mim, muito legal, 1.9, beleza? Mas, então, é isso aí, galera. Espero que vocês gostem desse vídeo mais informativo aí do Minecraft, né? Eu ia trazer em forma de vlog, mas, infelizmente, não deu, porque eu tô com uma puta cara de sono, galera. Me desculpem, mas, eu não durmo direito, eu não sou um ser humano normal, beleza? Mas, então, é isso aí, galera. Eu vou ficando com esse vídeo por aqui. Eu espero que vocês tenham gostado. Se vocês não sabem, deixem aquele like favorito aí embaixo, que isso é muito importante pro vídeo e para o canal, beleza? Hoje vamos ter mais 3 vídeos aqui no canal, sim. Vamos ter um passado, que é a nossa série Machinima, galera, sim. Nossa série Machinima, velho. Aquela série, tipo, que a gente atua, tá ligado, pessoal? Então venham ver aqui no canal 1h30 da tarde. Vamos ter também um vlog hoje, galera, falando sobre o Skype dos inscritos. Você me pergunta, Wolf, como assim Skype dos inscritos? Galera, eu vou fazer uma série com vocês de modpack com vocês em call. Então, mano, fiquem ligados aqui no canal. Fiquem ligados no Twitter, galera, porque é lá que eu vou falar pra vocês quanto que vai sair o vídeo. O vídeo do inscrito vai sair lá por 5h30, ó, 5h30. Então, 5h25, galera. Estejam aqui que, mano, os primeiros a chegarem e serem os primeiros likes aqui no vídeo, às 5h25, vão ser os primeiros a participarem da série, beleza? Mas então, é isso aí, galera. Aqui embaixo tem o meu Twitter, o meu Instagram e o meu Snapchat. Me sigam lá que é muito importante, beleza? E deixem aquele like favorito aqui embaixo, que isso é muito importante pro vídeo e para o canal. E é nóis, galerinha. Então é isso aí. Vou ficando com esse vídeo por aqui. Espero que vocês tenham gostado. Um beijo, um abraço e fui!